할렐루야. 제가 샬롬 하면 한번 부위로 부응을 해 주시면 감사하겠습니다. 샬롬. 에, quando, acho que não entenderam, né? Queria que quando ele gritasse Shalom, respondesse com avivamento, assim, fazendo o V, tá bom? Shalom. Avivamento. 예, 우리 하나님 말씀을 같이 한번 보시겠습니다. Vejamos a palavra de Deus. 요한복음 20장 19절부터 23절까지 말씀입니다. A palavra de hoje está em João 20, 19 a 23. 요한복음 20장 19절부터 23절까지 말씀을 같이 읽으시겠습니다. A palavra está em João 20 de 19 a 23, estaremos fazendo leitura todo mundo juntos. Se todos acharam, vamos estar lendo todo mundo junto. Versículo 19, 1, 2, 3 e... Ao cair da tarde naquele dia, o primeiro dia da semana, trancadas as portas da casa onde estavam os discípulos, com medo dos judeus, veio Jesus, pôs-se no meio e disse: Paz seja convosco. E, dizendo isto, lhe mostrou as mãos e o lado. Alegraram-se, portanto, os discípulos em verem o Senhor. Disse, pois, Jesus outra vez: Paz seja convosco. Assim como o Pai me enviou, eu também vos envio. E, havendo dito isto, soprou sobre eles e disse-lhes: Recebei o Espírito Santo. Se de alguns perdoarem os pecados, são-lhe perdoados, e se os revertes, são retidos. Amém. Pinheiros 교회는 하나님이 특별히 사랑하시는 교회입니다. A igreja de Pinheiros, eu creio que Deus realmente tem um amor imenso pela essa igreja. 오늘 이 예배도 하나님이 임재하고 계신 줄로 믿습니다. Eu creio que o Senhor faz presente nesse lugar. 이리바우도 목사님은 내가 정말 존경하는 목사님입니다. O pastor Arival é um pastor que eu tenho um grande respeito. 목사님을 뵈면은 하나님이 정말 함께 하시는구나 느낍니다. Porque quando eu vejo o pastor Arival, eu vejo realmente que Deus está presente na vida dele. 이곳에 폭포같이 하나님이 은혜를 부어 주셨습니다. Porque eu vejo na vida dele como o Foz do Iguaçu, né, como uma cachoeira assim que Deus derrama na vida dele com muita graça. 목사님을 만나면 가슴이 뜨거워집니다. E quando eu vejo o pastor, meu coração se aquece. 저도 뜨거운 사람인데 뜨거운 목사님 만나니까 더 뜨거워졌습니다. Eu também sou uma pessoa quente, mas imagina eu com o pastor, nós somos uma chama. 우리 교회 오셔서 설교하셨는데 큰 은혜를 끼치셨습니다. E ele tivemos uma oportunidade de ele vir para nossa igreja e ele pregou na nossa igreja e fomos muito agraciado. 우리 성도들이 목사님 설교를 듣고 담임 목사님으로 모실까 싶어 걱정이었습니다. Porque eu fiquei muito preocupado porque os membros gostaram tanto do pastor que eu achei que ia colocar como pastor titular. Eu fiquei com muito medo. 지난해 제가 여기 왔습니다. E ano passado estive aqui. 목사님이 저를 소개해 주셨는데 저는 권순웅 목사입니다. E o pastor me apresentou e meu nome é 권순운. 그런데 그 권이 발음이 잘못돼 가지고 광 목사라고 하셨습니다. E quando a pronúncia é um pouquinho errada, ele pronuncia assim, 권. Assim. 아마 기억나실지 모르겠습니다. 작년에 예배 참석하셨던 분들은 아마 저를 보고 광 목사라고 기억할 것입니다. E por isso eu acho que algum dos irmãos que esteve no ano passado vai me chamar de pastor 광. 권 목사입니다. Não é 광, é 권, tá bom? 그런데 그 광 목사가 익숙합니다. Mas para mim parece muito natural esse 광. 광 목사가 설교하겠습니다. Então o pastor Kwon está presente aqui. 오늘 말씀 제목은 샬롬 부흥하라입니다. E o tema da palavra de hoje é
faça o avivamento Shalom. 어떤 목사님이 설교 초청을 받았답니다. Um pastor foi convidado para pregar. 그런데 그 초청한 곳은 바로 나체촌이었습니다. E o lugar que ele foi convidado era um lugar muito humilde. 사람들이 벌거벗고 있는 나체촌이라는 것입니다. Era um lugar tão humilde que sabe aquele lugar de nudismo assim? 목사님 걱정이 됐습니다. E o pastor ficou meio preocupado. 사람들은 다 옷을 벌거벗고 지금 예배를 드리고 있는데 나는 옷을 입고 설교해야 될까? 벗고 설교해야 될까? E era uma igreja tão natural que eles faziam tudo livre assim, e o pastor ficou preocupado. Os irmãos estão todo tão natural, será que eu também tenho que estar de roupa ou tem que estar como? Ele ficou preocupado. 성육신적으로 나도 겸손하게 같이 낮아져야 되겠다 생각했습니다. E ele falou: "Não, eu como pastor, eu também tenho que ser humilde como eles." 그래서 목사님이 옷을 벗고 설교하기로 결심했습니다. Então ele decidiu se despir-se para pregar. 그런데 그 교회는 또 깊이 생각했습니다. Mas a igreja também eles ficaram preocupados. 오늘 목사님을 모시는데 우리가 옷을 벗을 수 있겠는가? Eles ficaram assim: "Poxa, o pastor que nós convidamos para pregar hoje, ele não está acostumado com o nosso jeito. Será que a gente pode estar assim?" 그래서 성도들이 다 그날은 벌거벗지 않고 옷을 다 입었답니다. E por isso eles decidiram, pelo menos nesse dia vamos todo mundo vestido. 성도들은 다 옷을 벗었는데 목사님이 입장하셨는데 벌거벗고 입장하셨습니다. Imagina, e todos os irmãos aqui sentados esperando e o pastor entra desnudo assim. 웃으시기 바랍니다. Alegria é bom, então o sorriso de vocês é muito bom. 우리는 그냥 옷을 입지 않았습니다. A gente não veste uma roupa só por vestir. 예수 그리스도 이름으로 하나님의 의를 옷 입었습니다. Porque através de Jesus Cristo nós somos revestidos da justiça de Deus. 죄인이 하나님 앞에 나갈 수가 없습니다. Porque um pecador não pode estar diante de Deus. 하나님은 거룩하신 분입니다. Porque Deus é santo. 인간은 죄인입니다. E nós somos pecadores. 죄인이 하나님을 만날 수가 없습니다. Como o pecador pode ver Deus? 예수님의 피로 우리는 옷을 덧입습니다. Somente através do sangue de Jesus, revestido do sangue de Jesus, possamos ir até Deus. 예수님을 믿고 구원받은 성도는 하나님의 자녀입니다. Porque todo aquele que crê em Jesus e se tornou filho de Jesus, de Deus. 하나님의 자녀는 하나님의 의를 옷 입었습니다. E os filhos de Deus são revestidos da justiça de Deus. 우리는 예수님 이름으로 하나님 앞에 나가는 것입니다. E em nome de Jesus nós possamos estar na frente de Deus. 오늘 여러분들이 모두 하나님을 예배하고 있는 줄로 믿습니다. E eu creio que todos aqui estão hoje para adorar a Deus. 하나님을 만나는 예배가 되는 줄로 믿습니다. Que seja culto onde nós possamos encontrar intimamente com Deus. 하나님이 주신 큰 선물이 있습니다. Tem grande presente de Deus. 그것이 바로 샬롬입니다. E isso é o Shalom. Shalom은 바로 하나님과의 평화입니다. E o Shalom é a paz de Deus. 로마서 5장 1절의 말씀이 있습니다. Tem a palavra em Romanos 5:1 que ele fala assim: 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 하나님과 화평을 누리자인 것입니다. Justificado pois mediante a fé temos paz com Deus por meio do nosso Senhor Jesus Cristo. 아무리 그 인생이 힘 있고 부유하고 능력 있어도 하나님과의 관계가 막혀 있으면 아무런 소용이 없습니다. Mesmo que você tenha riqueza, poder e força, mas se isso não tiver Deus, nada adianta na sua vida. 하나님과 화평해야 합니다. Por isso tem que ter paz com Deus. 하나님과의 평화가 가장 큰 축복인 줄로 믿습니다. E eu creio que a melhor bênção é ter paz de Deus. 빌레그라 목사님이 살아 있을 때였습니다. Era na época que o Billy Graham estava vivo. 그가 북한에 있는 김일성을 만났습니다. E ele encontrou com o ditador da Coreia do Norte, Kim Il-sung. 빌레그라 목사님이 쓴 책이 하나님과의 평화입니다. E o livro que ele escreveu do Billy Graham é A Paz de Deus. 하나님과의 평화의 그 책을 김일성에게 주었습니다. E ele deu esse seu livro do Paz de Deus para o ditador. 며칠 뒤에 김일성은 죽었습니다. E depois de alguns dias ele faleceu.
아무리 권력을 가지고 있고 아무리 힘을 가지고 있다 하더라도 하나님과의 평화가 되지 않으면 소용이 없습니다. Mesmo que ele tenha todo o poder e tenha toda autoridade, mas se ele não tiver paz de Deus, nada adiantou na vida dele. 하나님과의 평화를 누려야 될 줄로 믿습니다. Nós temos que usufruir a paz de Deus. 여러분에게 샬롬의 복이 임하기를 축원합니다. E eu desejo que a paz de Shalom que esteja aqui na vida de cada de vocês. 부흥은 무엇입니까? Então o que é o avivamento? 하박국 3장 2절에 보니까 주의 일이 소년 내에 부흥하게 하옵소서 말씀했습니다. No Abacuque 3:2 ele fala assim que o dia, naquele dia do Senhor que constituiu como também era do Moisés. 3장 2절요? 3장 2절. 아닌데요. 주의 일을 Abacuque 3:2. Desculpa. 예. 주의 일이 부흥하게 하옵소서. Que a tua obra venha como avivamento. 부흥은 바로 회복입니다. E o avivamento é restauração. 생명의 회복입니다. Restauração da vida. 하나님과의 회복입니다. Restauração com Deus. 그래서 샬롬 부흥입니다. E por isso é o avivamento Shalom. 여러분에게 샬롬 부흥의 복이 임하기를 축복합니다. E eu abençoo cada de vocês que tem o avivamento Shalom na vida de vocês. 오늘 본문의 말씀에 보니까 예수님이 제자들에게 오셨습니다. E na passagem de hoje, Jesus veio ao encontro dos seus discípulos. 그리고 말씀해 주셨습니다. E ele falou. 첫째는 두려워 말고 샬롬 부흥하라. Ele disse: "Não tema e tenha o avivamento Shalom." 요한복음 20장 19절 말씀을 보겠습니다. Vejamos João 20:19. 예수님께서 첫날 저녁에 오셨는데 유대인들은 두려워하여 모인 곳에 문을 닫았더니 예수께서 오사 가운데 서서 이르시되 너에게 샬롬이 있을지어다. Leiamos junto, 1, 2, 3 e. Ao cair da tarde, naquele dia, o primeiro da semana, trancadas portas na casa, trancados discípulos, medo de judeus, veio Jesus e pôs-se no meio e disse: Paz seja convosco. 제자들은 지금 두려워하고 있습니다. Os discípulos estavam com medo. 왜 두려워할까요? Porque eles estavam com medo. 예수님을 십자가에 못 박아 죽인 사람들이 그대로 지금 살아 있습니다. Porque aquele que matou Jesus na cruz ainda estava vivo. 그들의 창끝이 지금 제자들을 향해서 기울이고 있습니다. E também eles estão à espera para matar os discípulos também. 자신들이 제자들인 것을 드러냈을 때 목숨의 위험을 받습니다. E ao saberem que eles eram os discípulos, eles tinham perigo de vida. 어떤 두려움입니까? Que tipo de medo é? 죽음에 대한 두려움입니다. É o medo da morte. 자신이 피해볼까 하는 두려움입니다. É o medo de que ele possa ser prejudicado. 어떤 목사님이 신방을 했답니다. Pastor, ele fez uma visita. 신방을 했는데 성도님이 문을 열지 않았습니다. E ele fez a visita, mas o irmão não abriu a porta. 집 안에 있는 걸 지금 아는데 문을 열지 않았습니다. Ele sabia que estava lá dentro, mas ele não abriu a porta. 아무리 문을 두드려도 문을 열지 않습니다. Ele bateu na porta, mas mesmo assim ele não abriu. 결국 신방을 못 하게 된 것입니다. E acabou não conseguindo fazer a visita. 그래서 목사님 화가 났습니다. E o pastor ficou bravo. 거기다가 문 앞에다가 이렇게 성경 요절을 하나 써두고 왔습니다. E ele deixou bilhete com versículo bíblico na porta. 요한계시록 3장 20절입니다. E era Apocalipse 3:20. 볼지어다 내가 문 밖에 서서 두드려오니 누구든지 내 음성을 듣고 문을 열면 내가 그에게로 들어가 그와 더불어 먹고 그는 나와 더불어 먹으리라. Leiam todos juntos 1, 2, 3 e. E era o domingo. 그 성도가 헌금을 드리면서 헌금 밑에다 이런 메모지를 목사님에게 보냈습니다. E esse irmão que não abriu a porta, ele veio para a igreja e ele fez uma oferta e no envelope da oferta ele escreveu uma coisa. 창세기 3장 10절 말씀입니다. Ele colocou Gênesis 3:10. Pode colocar Gênesis 3:10. 내가 벗었으므로 두려워 숨었나이다. 네.
Vamos ler todo mundo junto, 1, 2, 3 e... O que essa passagem de Gênesis quer falar? Adão, 죄를 짓고 나타난 첫 번째 현상입니다. É a primeira situação que o Adão se encontrou após o pecado. 바로 두려워 숨었나이다. Tive medo e por isso me escondi. 두려움은 바로 죄 때문에 오게 되는 것입니다. E o medo veio devido ao pecado. 죄는 하나님과의 관계를 가로막습니다. Porque o pecado ele atrapalha nosso relacionamento com Deus. 자기를 하나님의 자리에 갖다 놓습니다. Porque ele se coloca no lugar de Deus. 자기가 우상입니다. E ele é o ídolo. 안목의 정욕. 안목의 정욕. É o poder do mal. 육신의 정욕. É o prazer do corpo. 이생의 자랑. E o orgulho da vida. 이런 모든 죄가 하나님과의 관계를 가로막았습니다. E todas essas coisas vêm atrapalhando o nosso relacionamento com Deus. 죄로 말미암아 두려운 것입니다. E por causa do pecado veio o medo. 히브리서 2장 15절입니다. Hebreus 2:15. 히브리서 2장 15절에 뭐라고 말씀하고 있습니까? Em Hebreus 2:15 o que que ele diz? Vamos ler todo mundo junto. 무엇이 두려움을 우리에게 줄까요? O que que traz medo na nossa vida? 같이 읽겠습니다. Leamos todo mundo junto. 인생은 죽기를 무서워하고 있습니다. Porque nós temos medo da morte. 그것을 사로잡고 있는 세력은 바로 마귀입니다. E quem tem esse poder é o maligno. 그런데 예수님이 이 땅에 오셨습니다. Mas Jesus veio a este mundo. 예수님은 우리의 죄 때문에 십자가에 죽으셨습니다. E Jesus, pelo nosso pecado, ele morreu na cruz. 우리의 사망 문제를 해결하시기 위해서 부활하셨습니다. E para resolver o nosso caso da morte, ele ressuscitou. 오늘 부활하신 예수님이 오신 겁니다. E hoje esse Jesus ressurreto está aqui. 그 부활하신 예수님이 뭐라고 하셨습니까? E o que que ele disse? Shalom. Shalom. 하나님과의 평화인 것입니다. A paz de Deus. 너무나 큰 축복인 것입니다. É uma bênção imensa. 우리는 바로 예수님을 믿는 사람입니다. Nós cremos em Deus. 부활의 예수님을 믿습니다. Nós cremos no Jesus ressurreto. 부활의 예수님은 사망을 이기게 해 주셨습니다. E esse Jesus ressurreto venceu a morte. 부활의 예수님은 오늘 지금 죽어도 천국이요, 살아도 천국입니다. Porque esse Jesus ressurreto para nós hoje, mesmo que morrermos, é a vida eterna e mesmo em vida nós temos a vida eterna. 다 죽음을 두려워하지만은 예수님이 죽음을 죽게 하셨습니다. Todo mundo teme a morte, mas o próprio Jesus ele foi para a morte. 예수 믿는 사람은 예수님의 그 은혜가 나의 은혜가 되는 것입니다. Por isso, aquele que crê em Jesus, a graça de Jesus é a nossa graça. 예수님이 우리에게 생명을 주셨습니다. Porque ele é a própria vida e a vida veio em nós. 사망을 이긴 부활의 은혜를 우리에게 주셨습니다. Porque ele tem poder da vida, aquele que venceu a morte e esse poder está em nós. 그래서 고린도전서 15장 55절부터 57절까지 이런 말씀을 합니다. Por isso, em 1 Coríntios 15, 55 a 57, ele fala assim. Vamos ler todo mundo junto? 같이 읽어보겠습니다. 1 Coríntios 15, 55절부터. Isso, vamos ler todo mundo junto, 1, 2, 3 e... A tua vitória. Onde está a morte, o teu galardão? 56. O aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. 57.
Graças a Deus que nos dá a vitória por intermédio do nosso Senhor Jesus Cristo. 사망을 사망시켜야 됩니다. Então nós temos que matar a morte. 우리 하나님의 백성은 사망의 종이 아닙니다. Porque nós, povo de Deus, não somos escravos da morte. 생명의 종입니다. Somos escravos da vida. 지금 죽어도 천국입니다. Porque mesmo que morremos agora, nós temos a vida. 살아도 천국입니다. E mesmo que vivemos agora, temos vida. 두려움을 날려버리십시오. Então lance fora todo medo. 두려움은 하나님이 주신 것이 아닙니다. Porque o medo não vem de Deus. 하나님이 주신 것은 능력입니다. Porque o que vem de Deus é poder. 사랑입니다. É amor. 근신입니다. É força. 하나님이 주신 것으로 충만하기를 원합니다. Então que vocês possam estar repleto do que Deus dá na sua vida. 그래서 예수님이 오셔서 그 두려워하는 제자들에게 샬롬 하셨습니다. E por isso Jesus ressurreto veio para os seus discípulos e disse Shalom. 하나님과의 평화하라는 것입니다. Tenha paz com Deus. 이 축복이 여러분에게 임하기를 축원합니다. Que essa bênção também esteja na vida de vocês. 두 번째는 전도하며 샬롬 부흥하라 하셨습니다. E segundo, evangelizando tenha avivamento Shalom. 요한복음 20장 20절입니다. É João 20:20. 20장 20절. 예, João 20:20. 예. 읽으시겠습니다. Vamos ler todo mundo junto. 1 2 3 e mostrou os irmãos ao meu lado. Alegrai-se, pois tanto os discípulos ao verem seu Senhor. 21절입니다. 21. Seja convosco. Assim como o Pai me enviou, eu também vos envio. 21절 말씀해 보니까 예수님이 너에게 평강이 있을지어다 샬롬 하셨습니다. E vendo no versículo 21 ele disse: A paz seja convosco. Shalom. 하나님과의 평화의 복을 받는 사람은 내가 아버지께서 나를 보내신 같이 나도 너를 보낸다고 했습니다. Como aquela pessoa que tem Shalom, ele também declara: Como Deus me enviou, eu também vos envio. 우리는 하나님의 부르심을 받았습니다. Nós fomos chamados por Deus. 그 부르심을 받고 구원받았습니다. E por causa desse chamado temos a salvação. 은혜를 받았습니다. Somos agraciados. 축복을 받았습니다. Somos abençoados. 이제 하나님은 우리를 보내신 것입니다. E agora Deus está nos enviando. 가서 모든 족속을 제자로 삼으라 했습니다. Faça discípulos de todas as nações. 가서 복음을 전하라 했습니다. Evangelize. 예수님이 아버지께서 예수님을 보내신 같이 예수님도 바로 너희를 보낸다고 하셨습니다. Como o Pai me enviou, que enviou Jesus, e Jesus também está nos enviando. 교회는 하나님의 사람들이 모이는 곳입니다. Porque a igreja é onde o povo de Deus se reúne. 와서 예배를 드리고 e aqui nós adoramos, somos agraciados, 축복을 받고 somos abençoados aqui, 능력을 받고 somos, recebemos poder, 이제 세상으로 나가는 것입니다. E agora nós vamos para o mundo. 나가서 복음을 전해야 합니다. E lá nós temos que evangelizar. 때를 어떤지 못 어떤지 전하라 하셨습니다. Seja o tempo ou não, mas todo tempo é o tempo para evangelizar. 그것이 바로 교회의 목적입니다. Esse é o propósito da igreja. 그것이 바로 성도의 사명입니다. Esse é o propósito de cada de vocês. 저는 교회를 31년 전에 개척했습니다. Eu implantei uma igreja 31 anos atrás. 30평 아주 작은 교회를 개척했습니다. Eu comecei com 100 metros quadrados, uma igreja muito pequena. 교회를 세운 목적은 가장 중요한 것은 영혼을 구원하는 것입니다. E o propósito da igreja é salvação das almas. 열심히 전도했습니다. E eu evangelizei com todo fervor. 한 번은 주일날 전도하러 나갔습니다. E domingo um dia eu saí para evangelizar. 날씨가 아주 추운 날입니다. E estava muito frio. 영하 한 15도가 되었습니다. Eu acho que era uns 15 graus negativo. 그런 너무 어려운 날은 어려운 날 전도를 쉬는 것이 아니라 전도를 해야 됩니다. Porque não é porque tá muito frio, eu paro. Mesmo no tempo ruim, eu continuo. 우리 교육자들과 함께 같이 전도를 갔습니다. E nos ministros, né, nossa igreja também foram todo mundo junto. 여자 전사님이 어떤 경양식 업소를 방문했습니다. E a seminarista que também estava junto foi lá junto no evangelismo. 그 업소 이름은 바르셀로나입니다.
E foi num lugar para evangelizar e um dos lugares lá se chamava Barcelona. 그 바르셀로나를 방문했습니다. E ela foi lá e visitou Barcelona. 거기에 주인이 있었습니다. E lá estava o dono. 그 여자 주인에게 예수님 믿으세요 했습니다. E ela deu o folheto evangelístico e falou assim: "Crê em Jesus." 그 여자 주인은 남편이 죽었습니다. E ela era uma viúva. 그래서 늘 마음이 쓸쓸합니다. E por isso ela sempre se sentia só. 아마 그때도 쓸쓸한 나머지 술을 한 잔 한 것 같습니다. E acho que por ela se sentir muito só, acho que ela tinha bebido um pouco. 예수 믿으세요. E disse: "Crê em Jesus." 그러니까 이제 이 여자 주인이 농담으로 말했습니다. E ela assim falou meio de brincadeira. 예수님 믿으면은 교회 가면은 하나님 만나요? E ela disse: "Se eu crer em Jesus e for para a igreja, eu encontro com Deus? 하나님 만날 수 있어요? Eu posso encontrar com Deus?" 전도하는 사람이니까 뭐든지 이야기할 수 있어요. E já que ela estava evangelizando, ela podia falar qualquer coisa, né? 교회 오면 하나님 만납니다. E ela disse: "Se você vier para a igreja, você pode encontrar com Deus." 3개월만 오세요. Então vem somente 3 meses. 그래서 나중에 물어봤어요. 3개월 무슨 하나님이 말씀해 주셨냐 하니까 그냥 말했다는 거예요. E eu perguntei para essa evangelista, falei assim: "Como você falou com tanta ousadia assim? Deus falou para você?" 그분이 우리 교회로 왔습니다. E ela falou que só falou por falar. Mas essa mulher veio para a igreja depois. 금요 새벽 기도회 때 왔습니다. E ela veio na vigília de sexta-feira. 나보고 안수 기도를 해달라 했습니다. E ela veio e me pediu para orar pela vida dela. 우리 아리바우도 목사님이 내 머리에 손 얹고 내가 아리바우도 목사님 머리에 손 얹은 것 같이 이 손 얹고 기도를 해달라 했습니다. É que nem a gente fez uma vez, o pastor Arival falou também que ele colocou a mão na minha cabeça e eu também coloquei a mão na cabeça dele e oramos. Eu também coloquei a mão na cabeça dela e orei. 근데 이분이 술이 약간 취했습니다. Mas ela nesse dia também estava meio bêbada. 술 취한 사람 내가 기도하다가 내가 술 취할 뻔했습니다. E o cheiro estava tão forte e eu mesmo orando por ela quase fiquei bêbado. 이분이 교회를 나왔습니다. E ela veio para a igreja. 주일날 한 달 나왔습니다. Ela veio um mês. 두 달 나왔습니다. Veio 2 meses. 석 달째입니다. E já fazia terceiro mês. 그때 마침 저는 일본에 선교 여행을 갔다 왔습니다. Mas naquela época eu tinha que ir por uma viagem missionária para o Japão. 그런데 내가 예배를 드렸습니다. Mas lá estava cultuando. 그때 가운을 입고 설교했습니다. E lá eu preguei com uma bata. 그런데 내가 설교하는데 여기 좀 앉았습니다. E eu estava pregando assim, ela estava mais ou menos por aqui. 나를 왕방울 같이 눈을 크게 또 쳐다봤습니다. E ela assim com os olhos bem abertos estava assim me observando. 한참 나를 보더니 갑자기 고개를 팍 숙였습니다. E ela de repente assim olhando, ela abaixou a cabeça. 나는 가슴이 들컥 내려앉았습니다. Eu falei: "Nossa, o que será que aconteceu?" 왜냐하면 우리 작은 개척교회는 성도들이 시험이 잘 들어요. Porque quando é uma igreja pequena e as pessoas são muito assim, passam por muitas provações. 시험 든 사람의 특징은 설교 가만 쳐다보다 갑자기 고개를 팍 숙이는 것입니다. E eu sei como as pessoas estão passando por provações porque no meio da pregação essas pessoas sempre abaixam a cabeça assim no meio. 내가 설교 예배 마치고 축도를 했는데 손살같이 뛰어나가 버렸습니다. E após a pregação eu faço uma bênção apostólica e bem nesse momento ela se levantou e saiu correndo. 큰일 났구나. 저 성도가 시험이 들었구나. Eu falei: "Nossa, acho que aconteceu alguma coisa na vida dela, está passando por alguma dificuldade." 우리 여전사님한테 그 성도에게 방문을 하라 했습니다. E eu pedi para a evangelista visitar a casa dela. 조금 있다가 방문 결과를 나한테 전화하는 겁니다. E depois da visita, a evangelista me telefonou dando resultado. 목사님이 큰일 났습니다. Pastor, tem um grande problema. 황춘자 성도가 예배 시간에 큰일 났습니다. Essa mulher no meio do culto, grande problema. 무슨 일이냐고 물었어요. Eu falei: "O que aconteceu?" 하나님을 만났다는 거예요. Encontrou com Deus. 하나님을 어떻게 만났냐고 물었습니다. Eu falei: "Como encontrou com Deus?" 내가 이제 설교를 하는데 내 오른손 옆에 누가 손을 들더란 거예요. E ela falou que no meio da minha pregação viu uma pessoa no lado com uma mão assim.
내가 왼손을 들면 또 누가 왼손을 들더란 거예요. E eu quando levantava a mão esquerda, essa pessoa que do meu lado também levantava a mão esquerda. 목사님 뒤에 누가 있다는 거예요? E ela falou que estava atrás do pastor. 그래서 이제 이분은 순간 이런 생각을 했습니다. E momentaneamente eu pensei assim. 목사님이 일본을 갔다 오더니 일본에 귀신이 많다고 들었습니다. E ela escutou assim: "Nossa, escutei que no o pastor foi para viagem missionária e voltou e eu escutei que no Japão tem um monte de fantasmas." 일본에 귀신이 목사님에게 붙었구나. Ah, então um fantasma do Japão veio seguir o pastor. 그런 생각하는 순간에 갑자기 자기 마음에 따뜻한 바람이 불어오더는 거예요. E enquanto ela pensava assim, de repente ela sentiu uma brisa bem confortável na vida dela. 한 번도 경험해보지 못한 그런 느낌이었다는 것입니다. E era uma coisa que ela nunca tinha experienciado. 그런데 자기가 어디서 이상한 들어보지 못한 마음의 소리가 들렸다는 거예요. E ela começou a sentir uma voz, mas não era uma voz audível, mas era uma voz do coração. 딸아, 내가 너를 사랑한다. Filha, eu te amo. 내가 내 죄를 사하였노라. E eu perdoo os seus pecados. 자기는 순간적으로 아, 하나님이 임재하셨구나. E ela naquele momento falou: "É Deus." 그래서 너무 놀라가지고 고개를 팍 숙였다는 겁니다. E ela assustada abaixou a cabeça. 너무 놀라가지고 예배 끝나자마자 자기 그 경양실 업소로 뛰어갔습니다. E ela tão assustada saiu correndo no final do culto e voltou para casa. 문을 잠그고 무릎을 꿇었습니다. E fechou a porta e se ajoelhou. 하나님 앞에 기도했다는 것입니다. Ela começou a orar diante de Deus. 자기의 죄를 회개했다는. E ela começou a falar e de repente já estava confessando seus pecados. 하나님이 생각나게 해주셨어요. E Deus fez lembrar cada dos pecados. 평생에 자기가 지었던 죄를 다 회개한 것입니다. E tinha até os pecados que ela não lembrava tanto, mas Deus fez ela confessar todos aqueles pecados. 자기 죄가 스크린 같이 지나가더라는 거예요. E ela falava que lembrava de cada pecado detalhadamente. 회개를 하는데 성령 충만을 받았습니다. E enquanto ela confessava e estava se arrependendo, ela sentiu o Espírito Santo. 성령의 불을 받았습니다. E recebeu o Espírito Santo. 그런데 자기가 20년 동안 알았던 대장의 병이 깨끗하게 치료가 되어 버린 것입니다. E durante 20 anos ela tinha uma doença de intestino e ela falou que naquele momento ela sentiu tudo livre. 그들의 이 황춘자 선도가 달라졌습니다. E assim ela começou a sentir uma vida diferente. 술도 끊어버리고. E o álcool que ela gostava. 죄를 회개하고. E depois que ela confessou o pecado, e agora está cheio de graça. E a primeira coisa que ela fez após isso, ela foi vir para a igreja e cultuar. Mas toda vez que ela vinha para a igreja, ela não vinha sozinha, ela sempre evangelizava alguém e trazia alguém. 자기 경양실 업소 맞은편에 있는 국수집 주인을 데려왔습니다. Um dia, no frente do comércio dela tinha uma casa de miojo, e ela foi lá e convidou essa pessoa. 저 뒤편에 있는 음식점 주인을 또 데려왔습니다. E ao vizinho do lado assim tinha também outro tipo de vendia comida e foi lá também convidou. 그 뒤에는 또 의류 가게 주인을 데려왔습니다. E também no outro lado tinha uma loja que estava passando dificuldade, também trouxe para a igreja. 자기 딸을 데려왔습니다. E trouxe a filha dela também para a igreja. 자기 사위를 데려왔습니다. Trouxe o genro dela também. 계속 전도를 한 것입니다. E assim ela ia trazendo as pessoas. 그래서 내가 물어봤습니다. Aí eu perguntei para ela. 전도의 비결이 뭐냐 물었습니다. Qual o segredo do evangelismo? 그건 자기 노하우이기 때문에 가르쳐 드릴 수 없다는 거예요. Ela falou assim: "Esse é meu know-how, eu não posso ensinar." 아주 시험이 들었습니다, 내가. E por isso eu fui tentado. Passei por uma grande provação. 그래서 이제 전도 받은 사람에게 내가 조사를 해봤습니다. Aí por isso já que eu não ia conseguir segredo com ela, então fui atrás das pessoas que foram evangelizadas por ela. 당신은 어떻게 교회 나왔습니까? Como você conseguiu vir para a igreja? 희한한 전도를 받았다는 거. Ela falou assim: "Eu recebi um tipo de convite evangelismo meio diferente." 황춘자 성도가 어느 날 왔습니다, 자기에게.
E falou que essa pessoa veio. 손을 잡더니 갑자기 웅 울어요. E falou assim, pegou nas minhas mãos e de repente olhou para mim e começou a fazer assim. 그 사람은 깜짝 놀랐어요. 왜 우냐고. 아이 알아. 죽었냐? E a pessoa que ficou assustada falou assim, o que aconteceu? Alguém morreu? 울면서 한마디 합니다. E ela chorando falou. 하나님 살아 계신다. Deus está vivo. 하나님 만났다고. Eu encontrei com esse Deus. 그리고 한마디 합니다. E falou. 너도 교회 가자. Você também vão para a igreja. 그래서 왔다는 거예요. E sem jeito acabei vindo para a igreja. Aleluia. Amém. Shalom 붕은 바로 전도하고 샬롬 붕하는 것입니다. O avivamento shalom, ele consiste em evangelizar. Por isso que ele existe, precisamos desse movimento shalom. 저는 한국의 장로교 총회에 제가 총회장을 했습니다. Teve uma época que eu fui presidente do Supremo Conselho do IPC. 작년에 제가 총회장 때 여기 왔습니다. E no ano passado quando era o presidente eu vim aqui neste no Brasil. 저는 총회장 하는 목적이 있습니다. E eu tinha um motivo para ser o presidente do Supremo Conselho. 그것은 바로 전도하는 것입니다. E isso eu sabia do meu propósito porque era a evangelização. 우리 총회는 교인 수가 한 230만 명 됩니다. O nosso Supremo Conselho tem mais ou menos assim os membros da igreja mais ou menos assim 2 milhões e 300 pessoas. 한국 교단에서 가장 큰 교단입니다. E dentro das denominações coreanas é uma das maiores. 근데 이게 웬일입니까? Mas como que é incrível? 코로나가 왔습니다. Veio corona. É COVID. 한해 16만 명이 교회를 떠났습니다. E em um ano assim, nós perdemos 160 mil membros. 우리 앞에는 9만 명이 떠났습니다. E antes, um ano antes do meu, saiu 90 mil membros da igreja. 이렇게 가다가는 한국 교회도 유럽의 교회가 갔습니다. E se continuasse assim, nós seríamos parecidos com as igrejas europeias. 유럽의 교회가 얼마나 부흥했습니까? Porque a igreja europeia estava em grande crescimento. 지금은 교회가 다 박물관이 되었습니다. E muitas das igrejas hoje é museu. 한국 교회도 떠나버리면 다 박물관이 되는 것입니다. E as igrejas coreanas também, apesar de sua grandiosidade, se todo mundo partir, acabaremos virando museu. 저는 총회장이 된 목적은 바로 전도하는 것입니다. E eu sabia do propósito para ser o presidente do Supremo Conselho, era evangelização. 총회장의 모든 권한을 가지고 총회를 섬겼습니다. E já que me foi dada toda a autoridade de presidente do Supremo Conselho, então usei essa autoridade para evangelizar. Shalom, 붕 전도합시다. Então falei, vamos fazer avivamento Shalom e vamos evangelizar. 부활의 예수님이 말씀하셨어요. Porque Jesus ressurreto disse: 아버지가 나를 보낸 같이 나도 너희를 보내노라. Como Pai me enviou, eu também vos envio. 너희는 가서 모든 족속을 제자로 삼으라. Façam discípulos de todas as nações. 아버지 아들과 성령 이름으로 세례를 주라. Batize em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. 그때 세상 끝날까지 내가 너와 함께하리라. Até o fim do tempo estarei com você. 이것은 바로 주님의 지상 명령입니다. Essa é a grande comissão. 그 전도 때문에 우리가 예수 믿게 된 것입니다. E por causa desse evangelismo de alguém, nós também fomos evangelizados. 한국은 가장 전 세계에서 가장 열악한 땅이었습니다. A Coreia era o país mais pobre, mais fraca do mundo. 일본의 식민지였습니다. Nós éramos colônia do Japão. 북한에는 위에는 공산주의가 있습니다. E a parte norte, ele era dominado pelo comunismo. 가장 참혹한 전쟁을 경험한 나라입니다. E é um país que passava por guerras e guerras. 그런데 어떻게 교회가 부흥될 수 있었겠습니까? Mas como em meio de tudo isso a igreja podia crescer e ter avivado? 선교사님들이 와서 전도한 것입니다. É porque veio missionários e nos evangelizou. 나는 미션 석고를 나왔습니다. E eu também fui, eu fiz missiologia. 미국의 아담스 미국
장로계 아담스 선교사님이 와서 전도를 했습니다. 이 오 미셔너리 아담스 dos Estados Unidos veio e evangelizou. 아담스 선교사님이 조선을 왔습니다. 한국을 왔습니다. 이 esse missionário Adams veio para a Coreia. 장티푸스 콜레라로 사람들이 막 죽는 것입니다. E muitas pessoas lá estavam morrendo pela pobreza e pelos outros diversos fatores. 우리 시설이 너무나 열악합니다. E nosso sistema era muito precária. 사람들은 이 지금 너무 수준이 낮았습니다. E o nosso nível era muito baixo. 거기에 교회를 세웠습니다. E no meio disso ele fez a igreja. 병원을 세웠습니다. Ele fez, ele deu a igreja lá. 학교를 세웠습니다. Fez escola naquele lugar. 그리고 전도를 했습니다. E evangelizou. 그 학교에 제가 다니는 것입니다. E aquela escola, uma dessas escolas foi onde eu andei. 그 전도가 아니면 어떻게 우리가 예수님을 믿을 수 있겠습니까? Se não fosse essas escolas ou essas igrejas, como nós podíamos receber a palavra, o evangelho? 그 성경 아니면 우리 교회가 어떻게 세워졌겠습니까? Se não fosse por alguém que tivesse vindo, como que a nossa igreja seria implantada? 그래서 부활의 예수님이 명령하신 것입니다. Porque foi Jesus ressurreto que deu essa ordem. 아버지가 나를 보낸 같이 너희도 나도 너희를 보내노라. Como o Pai me enviou, eu também vos envio. 우리는 보내심을 받은 사람입니다. Nós somos enviados. 영혼 구원으로 나가야 될 줄로 믿습니다. E eu creio que nós, para sermos avivados, nós temos que ser enviados. 할렐루야. 아멘. 세 번째는 성령을 받고 샬롬 부흥하라는 것입니다. É, terceiro, queremos que nós sejamos avivados através do Espírito Santo. 20장 22절 말씀입니다. Vejamos o versículo 22. 20장 22절 23절 말씀입니다. 22, 23. É, João 20, 22, 23. Todo mundo junto? 1, 2, 3 e... Interessante. Se alguém perdoar os pecados, são lhes perdoados, e se vos resistentes, são retidos. 부활하신 예수님이 주신 너무나 큰 선물이요, 능력이요, 은혜입니다. É um presente grandioso, um presente de graça, um presente de poder que Jesus ressurreto dá a nós. 아브라함이 그 조카 롯을 구한 일이 있습니다. Abraão tem uma vez que ele foi salvar o seu sobrinho Ló. 가난 거민에게 롯이 끌려간 것입니다. Porque ele tivera sido preso pelo povo de Canaã. 그게 소돔왕도 끌려갔었습니다. E o rei de Sodoma também foi levado. 아브라함이 그들을 다 구출해 주었습니다. E Abraão foi lá e salvou todo mundo. 그러니까 소돔왕이 너무 감사해 가지고 선물을 주었습니다. E o rei de Sodoma agradecido ele deu presente. 그런데 아브라함은 그 선물을 거절했습니다. Mas Abraão rejeitou o presente. 그 선물을 거절하니까 예수님이 하나님이 선물을 주셨습니다. E quando ele rejeita o presente, Deus dá presente para Abraão. 말씀하셨습니다. E Deus falou: 내가 너의 선물이다. Eu sou seu presente. 하나님이 선물 돼서 오신 겁니다. Deus é o nosso presente. 바로 예수님이 오셨습니다. E esse presente é Jesus. 그리고 성령이 오셨습니다. E é o Espírito Santo. 성령은 하나님의 신입니다. Porque o Espírito Santo é o Espírito de Deus. 하나님의 영이십니다. É o Espírito de Deus. 사도행전 2장 17절 말씀 보겠습니다. Em Atos 2, 17, vejamos todo mundo junto. 1, 2, 3 e... Acontecerá que nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei o meu Espírito sobre todas as carnes, vossos filhos e vossas filhas profetizarão, e só os jovens terão visões, e sonharão os vossos velhos. O Espírito Santo vem a nós. 믿는 자에게는 성령 하나님이 임하십니다. Porque todo que ele crê, vem o Espírito Santo. 성령이 오시면은 오늘 말씀 같이 자녀들은 예언합니다. Quando o Espírito vier, como a palavra diz hoje, os filhos e as filhas profetizarão. 청년들은 환상을 봅니다. E os jovens terão visões. 늙은이는 꿈을 꾼다고 했습니다. E os velhos sonharão. 이 예언, 환상, 꿈 모두가 비전입니다. E essa
Profetização, visão e sonho, tudo isso é uma visão. Porque quando o Espírito vier, nós temos, Ele nos capacita para termos fé, para crer em Jesus. Porque quando o Espírito vier, Ele dá poder. Ele vem dando poder para que a gente possa fazer, realizar boas obras. Ele dá poder para que a gente possa glorificar a Deus. Ele dá uma nova força. Ele dá dons espirituais. E Ele dá graças de Deus. Dá graça de orar. Dá dom para que a gente possa fazer milagres. Ele dá sonho e visões. E o Jesus ressuscitado, Ele disse: receba o Espírito. E quando nós recebemos o Espírito, nós faremos o avivamento Shalom. Que você cheio do Espírito, que vocês possam fazer o movimento Shalom na sua igreja e na vida de vocês, em nome de Jesus. Aleluia. Amém. Amém. Oremos. 하나님 감사합니다. Deus agradecemos. 오늘 사랑하는 우리 모든 성도들 복을 주시기 원합니다. Deus abençoe cada uma das pessoas que presente. 빙 에로스 교회를 특별히 사랑하신 하나님 역사하여 주시옵소서. Senhor, eu sei que o Senhor tem uma atenção especial para esta igreja Pinheiros. Senhor, vem agir neste lugar. 성령으로 역사하여 주시옵소서. Age através do teu Espírito, Pai. 성령으로 은혜를 부어 주시기 원합니다. Que teu Espírito derrame sua graça aqui neste lugar. 성령으로 능력이 나타나게 하여 주시옵소서. Que através do seu Espírito que eles sejam poderosos aqui. 성령으로 사명을 받게 하여 주시옵소서. Que com o Espírito eles possam assumir essa missão. 성령 충만함으로 영혼 구원을 하기 원합니다. Que através do Espírito nós possamos alcançar aquelas almas para a salvação. Shalom, 부흥의 역사가 나타나게 하여 주시옵소서. Que venha aqui com mover do avivamento Shalom neste lugar. 예수님 이름으로 기도합니다. Ora em nome de Jesus. Amém. Amém. Aleluia.